Tem um carro carregado já, galera. Ó, estacionar o caminhão desse jeito aqui. Ninguém nunca estacionou o caminhão assim aqui. Tu é doido. Acho que estão aonde, será? Ah, é onde, né? Embaça tudo esse vídeo. Ele é tudo uma coisa de louco. Você tá doido. Oi. Ai. Ah, sei, ó. Aquele barro daquela IZ. Barro, velho, que olha. Só por Deus, né? E a carradinha? 10 paletezinhos só. Aí, tu é louco, cara. Hoje sim vai ser de surfar na res com essa carradinha assim, ó. Já amarrei bem pra não dar problema. E os guris vão dar, hein? Os guris vão se botar, os guris são ruins, só por dar, hein? Vou chegar em casa ainda, vou passar uma água pra tirar esse barro aí, porque olha, tá feio de vida a situação. Eu não sei se aquela laminha não vai bater ali, ó. Bater em casa, eu passo mais uma retinha embaixo. Vamos ver. Não vou nem com o lado ao contrário, com o lado verde, ó. É bom que combina com o caminhão, tudo verde. Fica tudo igual. Você tá doido, né? O Sinai e o Luan estão ali também, carregando. Os dois já viu. Aí ficou muito engraçadinha a carradinha. Bem pequenininha. Você tá doido. Ó, o Lué, motorista novo. Você deixa. Ah, dá uma bolachinha aí, tchê. Nossa, por que três pacotes abertos? Eu queria comer as três. E olha só, pessoa. Comprou três pacotes de bolacha. E me abre os três. Tu dava uma mordida em cada um? Claro, eu experimentava uma em cada sabor. Meu, velho, a situação, cara. Eu vou roubar uma. Tem coca lá na geladeira do almoço. Tem? Tem. Leva as bolachas lá pra nós comer lá. Já tá carregado? Carregou já. Pra onde é que é? Pra onde é que é? Pra onde é que é? Taubaté. Pegou o sumiu a desgraça. É, meus amigos, vocês não estão ligados na chuvarada, cara. Você tá doido? Eu de domingo com chuva, olha. Aí vem chuva aqui, olha. Hoje ainda tá mais de boa porque já choveu bastante, daí lavou bastante o asfalto. Mas domingo, olha, como fazia muito tempo que não chovia. Daí o asfalto cria. A pessoa, no meiozão sem chover, com o caminhão andando pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo, derramando óleo no chão, graxa, coisa arada. Vira no assassino, hein? Aí domingo tava liso o asfalto. Mas tava liso assim de uma maneira que, olha. Hoje já tá mais de boa. Domingo eu levei umas três escorregadas nas curvas aí, que olha. Duas, dois, só por Deus. Parecia que eu tava no Velozes Furiosos Desafio em Tóquio. As curvas de lado, no drift.
meus amigos. Estamos aqui no nesse Rio Grande da Serra, nunca nem vi esse lugar. Ai, dormi agora, cara. Agora é 10 horas da manhã. Cheguei aqui, era 1 hora da manhã. Aí botei o caminhão pra dentro do pátio aqui. Quem dormiu foi eu, né? Onde eu tava, né? Já dormi aqui até agora tudo, mas é bom, né? Nossa, cara, uma chuvinha ainda. Chuvinha pra atrapalhar. Vou desamarrar ali agora e ver qual é que vai ser. Vamos ver se vai demorar muito pra ele chamar pra descarregar ou não. Mas olha, até mendigo, acho que já era, já foi. Né? É pra acabar, né? Aí tá bom. Vamos ver o que vai dar. Vou lhe dar uma incomodada neles ali.